E aí, pessoal, vamos abrir aqui uma garrafa térmica. Uma compra bem diferenciada, né? Não é muito comum isso. Ela de ser preta da Invicta Gin Litro. Meu amigo, conta fita. E vamos lá. Papel. Tcharam, tá aqui a garrafa térmica. Preta de 1 litro. Vamos ver como ela vem aqui dentro. Tem um manual. Na caixa, só lembranças, só pensamentos e nada mais. Espero que tenha gostado.